Mano, se fechar pra lá, eu estouro, velho. Espero muito que feche pra lá, velho. Fica vindo esse baú, mano. Eu espero. Aqui é dele. Mano, minha escada não foi, velho. Eu tô perdendo. O cara me viu, velho.
nem fodendo, velho. Por trás, mano, os caras têm heavy sniper, velho. Vacilei muito, velho. Tive que gastar um jump pra trazer minha rotação.
Oh, meu Deus, consegui ganhar uma partida solo, hein? Sou muito bom, ganhei um lobby, muito legal. Melhor, cara. Fazendo, velho? Na moral, o que que você tá fazendo, cara? O que que você tá fazendo, irmão? Você me deu 20 de dano, você não me deu 50, nem 70, velho. Max Distance, velho, vai tomar no cu. Meus matches, velho. Vê esse cara, mano. Não vê esse cara, velho. Quê? Ah, velho, qual foi, mano? Sério? Ô pai, grifado. Foi mal, pai. Mas você vai ter que ver o motivo mais cedo hoje.
15. Que eu fiz, velho? Nem fodendo que eu fiz isso, velho. Nossa, eu não fiz isso, mano. Entreguei, velho. Entreguei muito hard, mano. Nem fodendo, velho. Entreguei, velho! Meu Deus, eu entreguei, mano! A partida ganha, velho! O que que eu fiz, mano?
Preciso matar esse cara logo, velho. Matei! Nice! Peguei top 15? Peguei. Nilba do caralho! Vai me grifar não, caralho! Não vai me grifar, véi. Não vai, mano. Não... Tá aqui já. Fudeu. Tita! Lixo! O lado, velho. Acabei com você, velho. Por favor, não me foca de minigun, te imploro, velho. Tomou. Zero de ping, filho! Zero de ping! Você conhece zero de ping? Já viu o clipe do Febas, já? Dá uma olhada depois lá pra você ver o que acontece quando você vai tentar roubar minha parede. Filha da puta. Isso aqui é zero de ping, filho. Deixou pra mim, menos mal. Nem fodendo, velho.
Não, velho! Esse cara entrou debaixo na minha box, filho da puta! Top 5. Por favor, Curtis, não me passa, velho. Não estraga o meu dia.